Caralho, eu sempre achei essa mina aí gata, mano. É a. Como que é? Paola Caçarola. Eu não sei falar o nome dela, né? Mas eu sempre achei ela gata. E ainda mais que ela é italiana, né? Eu acho sexy a forma como ela fala, tá ligado? Entende? Sempre achei essa mina gata, né? 16 horas 47 minutos. Tá bom, senhores, aqui, ó, né? Vamos. Terça-feira com T de merda, 23 de maio de 2023. Eu sou o Arrombado e você está no canal do Arrombado, tá bom? Que é o nome? 4STV, né? Quad. Aqui, né? Caralho. O chroma aqui tá uma merda, né? O chroma aqui tá uma merda. Ó. Eu já faz um tempo que eu descobri esse canal aí, tá ligado, né? E, mano, é interessante, né? Tomara que ele não me dê um bloqueio, né, mano? Um strike, tá ligado? Então. Tomara que esse canal não me dê um strike, né? Vamos observar os vídeos que tem nesse canal, mano, que é interessante. Começando com isso aí, tá vendo aí, ó? É tipo assim, pelo que eu entendi, mano, o canal ele mostra as brigas de torcida e outras coisas aí, tá ligado? Ó, aqui, ó, Hamburg, né? SV, Borussia, blá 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 blá. Eu não vou conseguir ler, você tá ligado, né? É foda, né? Ó, tá aí, né? Parece que é uma briga de torcida, mano. E tem um, mano, esse canal, brother, tem um monte de vídeo interessante, tá ligado? Olha lá, tá vendo? Os guardinha lá. Tá aqui, né? Tá vendo aqui, né? Os guardinha estão enfileirados. Daqui a pouco vai chegar a tropa de elite, tá ligado? Os pega bandido vai chegar aí, ó.
A torcida tá jogando fogos, como que é, mano? Tipo, não é granada, tá ligado? Que os caras tá jogando. Agora chegou tropa de elite, né? Osso duro de roer, né? Pega um, pega geral, também vai pegar tua avó, tá ligado? Ó. Tá vendo, mano? É tipo assim. Deu merda, né, mano? Agora eu não sei, brother. Se é no final do jogo ou no intervalo, não tem? Ou se o jogo não começou ainda, tá ligado? É um perigo da porra, por quê? Vai prejudicar, mano, o time. Prejudica lá fora, tá ligado, né? Aqui no Brasil não acontece porra nenhuma. É, acontece mais ou menos, né? Só que lá fora, quando a torcida faz isso aí, molecão, tá ligado? A própria torcida, ela fica proibida de ir lá ver o jogo. Aí os caras tem que ver. Vai ver o jogo em casa, tá ligado? Eu acho, tipo assim, caralho, pra quê, né, mano? Né, mano, você vai. Olha lá, tá vendo? Deu merda, filhote, deu merda, virou, olha lá. Os caras não conseguem jogar bola. Ó, até os caras do Red Dead Redemption foi pra lá, tá ligado? Tu viu lá? O bagulho é da hora, mano. Tá vendo? Tipo, é pra poder os caras parar, mano. É, e tá destruindo, querendo ou não, mano. Porra, né? Você acaba fazendo uma bagunça do caralho, né? Só prejuízo, mano. Pior que, ó, se liga, ó. Os jogadores, o time em si, não tem nada a ver com isso aí, tá ligado? O problema dessa galerinha aqui, ó. Tá ligado? Entende? É aquele grupinho ali que tá causando merda. Só que. Por esse motivo, geral vai acabar pagando. Entende? Olha lá, ó, tacando fogo, caralho. Tá vendo aqui? Entendeu? Já tá pegando fogo. Ó, tu pode ver que é só esse grupinho aqui, tá ligado? Entende? Entendeu? É tipo o fundão de uma sala de aula, não tem? Ó, as pessoas aqui, você pode ter certeza que tem. Essa galera que tá em volta aqui, ó, ó. Essa galera que tá em volta, tá com raiva desse grupinho aí, mano. Entendeu? Aqui, ó, ó, ó. Tá vendo? Bizarro, né, mano? E o estádio, ele não é tão grande, né? Você vê que ele é meio pequenininho ali, tá ligado? Entendeu? Lembra um pouco a Vila Belmiro. Caralho, mano. Quando acontece um bagulho desse na Vila Belmiro, caralho, Santos todo pega fogo, Guarujá também, tá ligado? Eu tô aqui, né? Sensitivity about standard. It's also evolving.
outra coisa que eu acho bizarra é o seguinte, ó. Tu acha que os policiais, os guardinha, conseguem dar conta? Ó, imagina a seguinte situação, tá ligado? Todo mundo resolve descer aí pro campo, entende, mano? Tipo assim, né? Vamos numa hipótese do seguinte, acontece aí um esqueminha. Mano, ó, o bagulho tá lotado, ó, imagina 300 pessoas ao mesmo tempo, tá ligado? Entra aí pra dentro, e mano, esse tanto de guardinha aí, brother, e os policiais não vai dar conta não, entendeu? Ó lá, é? É que eu não sei ler inglês, né, mano? Porque com certeza... É, nos comentários as pessoas explicam os bagulhos, tá ligado? Mas eu não sei ler inglês, né, mano? É foda. O canal, senhores, é isso aí, tá bom? Quad, né? 4S aqui, né? 4S TV, né? Ó, vamos procurar outro vídeo. Mas o canal, ele é focado nisso, em treta, tá? Em tretas, tá ligado? Quer ver? Ó, se liga, quer ver só? Ó... O último vídeo que eles lançou foi mês passado, ó. Tão bem, ó. Treta tão bem, tá ligado? Ó. Se liga aí, ó. Olha lá. Ó. Quad, né? Tomara que não me dê strike, porra. Ó. Se eu tomar strike no YouTube, aí eu coloco o vídeo lá no Rumble, tá bom? Tudo bem? Às vezes acontece, mano, um dia eu tomar a porra de um strike aí, mano. O vídeo bloqueia, mas aí eu coloco no Rumble, tá bom? Pior que o bagulho é bonito, né, mano? Uma festa, né, mano? A festa, ela é bonita. Uma coisa que eu acho errado, mano, é entrar pra dentro do campo de futebol com fogos de artifício, tá ligado, né? Eu creio que esses fogos aqui, ó, são só de faísca, tá ligado, né? Mano, é bonito, eu acho bonito pra caralho, né, mano? Os caras jogam lá os bagulhos, né? Só que é aquilo, né, mano? Tem pessoas que entram aí com o coração ruim, mano, entendeu? Tem equipe de torcedor, mano, que os caras têm maldade no coração aí, meu camarada. É perigoso porque, caralho, se tu tá com a tua família lá, mano, tá ligado, entendeu? O teu filho de colo, tua filha, não sei, tua esposa, teu esposo. E aí, mano? Aí os caras começam a fazer esse... Ó, até que aí o bagulho tá bem comportadinho, tá ligado, né? Mas e quando acontece aquelas vandalização, baderna? Aí o Satanás domina, ele gosta mesmo, tá ligado? Ó, o jogo tá rolando, entendeu? O jogo tá rolando porque, ó, aqui tá o bandeirinha, tá vendo aqui, ó? E o bandeirinha, ele tá, né? Entendeu? Só que esse canal aí, eles não querem nem saber do jogo. Os caras pegam só a torcida. Olha, mano, que bagulho bonito. Entende? Olha lá, tá vendo? Entende, mano? O show, né, mano? Entendeu? Quando a torcida apenas comemora, ou se não, né? Sofre a derrota e vai embora pra casa, aí é interessante, tá ligado? Olha lá, tá vendo? O show que a torcida faz, né? A torcida é do bem, tá ligado, né? A torcida é do bem, né? Olha lá, tá vendo? É bonito o bagulho, olha lá, tá vendo? Eu não vou liberar o áudio, não, mas com certeza eles estão cantando alguma coisa, né? Timbalaê, tá ligado? Quando o sol retornar. Tá... Ó, tá vendo? Ó, vamos procurar outro vídeo, tá bom, senhores? Vê, ó, se liga. Vamos procurar outro vídeo aqui, ó. Vê. Aqui, ó, ó. Isso aí é baderna, tá ligado? Ó, tá vendo? Ó lá. Protestam, entendeu? Então, se marcar, mano, esse canal, ele é especializado em filmar baderna. Ele quer que merda aconteça, tá ligado, entendeu? Ó lá. Agora, por que colocou essa faixa aqui, Vitor? Eu não sei. Eu não sei por que tem essa... Com certeza o YouTube deve ter dado algum strike, alguma coisa. Percebe que tem uma faixa ali, né?
Ó, de boa, né? Os caras fez gol, tá aqui, tá vendo aqui, né? Ó, fizeram gol e a torcida tá ou comemorando ou com raiva, tá ligado? É. O jogo tá. Eu acho que tá rolando, mano. O jogo tá rolando. Olha o goleiro aqui, ó, tá vendo? Né? O goleiro tá ali só de boa. Caralho, cadê o momento que a torcida. Aí, mano, olha que bagulho bonito, mano. Se liga, ó. Tá? Olha que bagulho cabuloso, tá vendo? Tá? Olha lá, tá vendo? Fez o gol, tá vendo os caras comemorando, né? Entende, mano? Pô, parece a torcida do Mengão, né, mano? A torcida do Flamengo. Caralho, ontem, brother, quase que eu comprei a camisa do Flamengo. Mano, eu acho muito bonita. Tá? O meu time, mano, que eu torcia, né, quando eu gostava de futebol, era o São Paulo, né? Eu tenho a camisa do São Paulo, entendeu? Só que, caralho, mano, a camisa do Flamengo, mano, é muito bonita. Tá? Aquela vermelha, a camisa número 1, né, a padrão, tá ligado? Mano, eu vou comprar. É que assim, ó, ontem... Eu tava com R$50, mas aí eu tinha que comprar outras coisas, tá ligado? Então, agora que eu sei o valor dela, que ela tá 40, né? A camisa lá que eu vi, mano, ela tá R$40, né? Eu vou separar um dinheiro e eu vou comprar ela, mano. Que aí eu visto ela, né? Aí a gente joga um futebol com o time do Flamengo, né? Aí aos poucos eu vou comprando uma camisa de cada time, tá ligado? Então, que também é foda, né? Se eu ficar só com a camisa do Flamengo... Do jeito que o ser humano é chato, tá ligado? Entendeu? Aí depois eu compro uma do Vasco, não sei, Botafogo, não tem. Porque, mano, o ser humano, ele é tão cabuloso que se ele vê você criador de conteúdo, tá ligado? Se ele vê tu com a camisa, mano, ele para de seguir você. Entende, mano? Tem ser humano que é assim, tá ligado? Então eu tenho que bater punheta pra todo mundo, sabe? Tá ligado? Pelo nome ali, Polizei, de repente é na Itália. Será que é, mano, Itália? Polizei. Eu não sei, tá ligado? Aí tá com o cara que o jogo vai começar ainda, né? A galera tá chegando, né? Mano, eu acho interessante o movimento da torcida... Que não faz baderna, né, mano? Que não destrói as coisas, tá ligado? Entendeu? Apesar de eu não gostar de futebol, mano, eu acho interessante, né?
Olha, mano, que bagulho bonito, tá ligado? Olha, tá vendo? A torcida com as cores que representam o time, né? Amarelo, né? Fumacinha amarela. Haja tabaco, hein, mano? Se for, né? Se essa fumaça aí for de tabaco, caralho, eu quero pra mim, tá ligado? Vê, mano, essa trilha sonora, né? É do New Super Mario Bros. Do Nintendo Wii, o primeiro, não tem? Só que é o seguinte, mano, ó. Eu joguei, tá ligado? Fechei o jogo de boa. Mas, cara, quando eu joguei o Mario 3D World do Nintendo Wii U, e eu cheguei na fase lá do Copa, não tem? No finalzinho, e começou a tocar essa música aí, um pouco diferente, a forma como você entra com o Mario lá pra dentro. Aí a câmera dá o zoom, aí tu vai indo pra lá, tá ligado? Caralho, mano. O bagulho arrepia, mano. É cabuloso, né? A Nintendo sabe fazer as coisas, né? Dela mesmo, né? Mano, olha que bagulho fenomenal, espetacular, mano. Eu acho que é comemoração aí que o Lula virou presidente, né? Olha lá. Os bagulho é tudo vermelho, né? Mano, olha que parada bonita, mano. Que bagulho cabuloso, né, mano? Foda, né? Comemorando a vitória do Lula, tá ligado, né? Caralho, mano, eu já tô aqui me preparando pro próximo vídeo, só que eu tô sem tabelinha, né, roteiro, tá ligado, né? Tipo assim, ó, aqui no meu canal eu não escrevo roteiro, só que eu escrevo o que eu vou fazer, né? Tem vídeo meu que eu pego, né, eu escrevo os tópicos, né, tipo assim, jogo tal, filme tal, não tem tal canal que eu vou mostrar, então, eu já faz tempo que eu não faço isso, né? Mano, o que que é isso aqui, mano? Isso é de outro canal, tá ligado? Mas olha que foda que é o bagulho. Se liga, se liga, se liga, se liga. Daqui a pouco vai subir uma rajada de fogos aí. Eu creio que não é fogos de barulho, tá ligado? É só aquele traçado no céu. Caralho, mano, vou falar pra tu uma coisa aqui, ó. É, toda virada de ano tem queima de fogos, né? Cara, ali naquela situação, eu acho bem sem graça, mano, os fogos não fazer barulho. Entendeu? Eu acho que deveria, tipo assim, já que os caras colocam os fogos lá numa balsa, né? E bota lá no meio do mar, caralho, né, mano? Só que também afeta os cachorrinhos, né, mano? Entendeu? Afeta os cachorrinhos, é foda, né, mano? Porque olha um bagulho desse aí como é bonito, mano. E com barulho, eu acho interessante. Só que tem esse porém, né, mano? A gente tem que pensar nos doguinhos também, tá ligado? Isso não é foda, entendeu? Olha lá. Olha lá, mano, que bagulho bonito. É um monte de cara com R15 atirando pra cima, tá ligado? Tipo assim, ó. Né? Se eu tivesse um doguinho e eu morasse perto da praia, que nem eu moro perto da praia, só que eu não tenho cachorro, tá ligado? Eu ia fazer um esquema pra ele não sofrer, tá ligado? Entendeu? Tipo assim, ó, eu gosto do barulho, né, na virada de ano, né, na praia, a queima de fogos, tá ligado? Só que se eu tenho um cachorrinho, o que que eu vou fazer, mano? Eu vou preparar um esquema pra ele não sofrer o impacto, né? Tipo assim, você prepara durante o ano, mano, você prepara um quarto isolado, com isolamento acústico. E você faz um esqueminha no seu cachorro, mano, pra ele não escutar os barulhos, tá ligado? Aí tu corre pro amor, né? Só que não, né, mano? É que nem aqui no Guarujá, onde eu moro, não pode mais ter queima de fogos com barulho, não.
Em Santos também, tá ligado? Entendeu? É só queima de fogos com a pirotecnia, né? É, tu pensou que eu ia falar piroca, né? Caralho, queria eu, tá ligado? Sete horas e 14 minutos. Eu vou parar esse vídeo agora, tá? Com 30 minutos, tá? E eu vou ver alguma. Ah, acho que eu vou jogar o emulador de PlayStation 2. Caralho, mas eu tenho. Mano, eu tenho que jogar Super Nintendo, Mega Drive, tá ligado? É que tem muita coisa interessante, né, mano? No Play 2. Quer ver? Ó, se liga aqui, ó. PlayStation 2, mano, tem muita coisa interessante. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, né? Aí a gente faz algumas gameplay com algum jogo, né, mano? Entendeu? Olha lá, tá vendo? Tem muita coisa interessante no play dele. Mano, tem muita coisa interessante, né, no Play 2. Mano, essa mina é gata. É Paola Carosella, né, não sei. Até que pariu, tá ligado? E ela é altona, né, mano? Mano, tem um rosto fino. É típica italiana, né? Gata demais, tá ligado? É o programa lá que tinha na Bandeirante, né, de comida, tá ligado, né? Bom, daqui a pouco eu volto, fechou? Vai lá, vai lá, vai lá.